Olá! Buenos dias! Bom dia, amados! Tudo bem com vocês? Começando mais um vlog aqui. Você achou que eu não ia gravar vlog, né? Você achou que eu só ia gravar um, ia postar e sumir por 3 meses, né? Mas não! Agora vai ser diferente! Então, gente, bom dia pra vocês, boa tarde, boa noite, não sei que horário vocês estão assistindo esse vídeo. São quase 7h30 da manhã, 7h20 na verdade. E estou indo para a academia, né? Porque, como vocês sabem, eu sou um early bird, acordo cedo, né? E, assim, na maioria das vezes, nem filmei muito para vocês, né? O ritual da manhã, coisa e tal, porque eu já tinha muita coisa para contar, né? Para vocês. Lembra que eu falei que eu tinha umas novidades para contar? Não muita coisa, né? Besteira, enfim. A primeira de todas é que eu tomei a minha primeira dose da vacina do Covid. A próxima dose é na segunda-feira que vem. Então, para todos que estavam preocupados e perguntando, né? É isso. Enfim, na primeira dose foi muito chatinho, porque eu tive reação. Daí eu fiquei bem malzinha, assim, por uns 3 dias. Fiquei, tipo, bem derrubadinha, assim mesmo, sabe? Sintoma de gripe. E normalmente eu escuto falar que a galera fica mal com a segunda dose. Então, não sei, né? Talvez estou esperando que na segunda dose eu não fique mal, mas não se sabe, né? Eles falam que pode ser, tipo, pode dar reação nas duas doses. Então, paciência. E, tipo, pelo que eu entendi, essa reação não é nada demais. É tipo assim, é o corpo, assim, né? Dependendo, obviamente, do tipo da reação. Mas a que eu tive é basicamente o corpo criando anticorpos, entendeu? E aí foi isso. Então, semana que vem eu vou tomar a segunda dose da vacina. E vamos ver o que vai dar. Segunda coisa que eu ia falar pra vocês é que eu, tipo, andava meio sumido no Instagram, né, gente? Eu tô com um probleminha. Os meus vizinhos, eles, tipo, tão bem difíceis, assim, porque quase a gente foi pro Brasil, né, em janeiro, e quando voltou, eles tinham se mudado. Porque o vizinho da gente antes era ótimo, entendeu? E a gente até entende, porque esse vizinho agora é uma família, né? Eles têm filhos e tudo mais. Mas, gente, é tipo 24 horas por dia. Barulho, assim, sabe? Tipo, dá pra ouvir, tipo, acho que as crianças talvez correndo o tempo inteiro. E eles fazem muito, muito, muito barulho. Tipo, eu consigo ouvir eles falando, consigo ouvir televisão alta. Tudo bem que, né, os prédios aqui dos Estados Unidos, né, a forma como eles constroem as coisas é bem diferente do Brasil, né? Porque a gente usa tijolo, então dá pra isolar melhor, né, o som, digamos assim, no Brasil. Acho que fica mais difícil o som passar. Aqui não, aqui é tudo tipo que eles chamam de drywall, né? Então é tipo bem fininho assim, dá pra ouvir tudo. É bem complicadinho. Então, se você pegar uns vizinhos mais barulhentinhos, aí fica complicado. Então a gente tá tendo esses problemas, né, com vizinhos. Tentamos conversar, mas não deu muito certo. Então, enfim, a gente tá tentando procurar outros apartamentos, porque a gente falou com a imobiliária da gente, né, explicou a situação, falou que tá muito complicado, né, pra gente, enfim, trabalhar, pra gente ter uma paz de espírito, assim, digamos assim. Já aconteceu de a gente ter que, tipo, a gente tava tão estressado que a gente falou, não, a gente tem que sair de casa pra ir, tipo, relaxar em outro canto, entendeu? Ou, tipo assim, trabalhar. Eu tive que lavar meu computador pra trabalhar no café. Então, tá bem chatinho, assim. Mas, enfim, né? E aí, a gente tá procurando apartamento. Mas a gente só quer alugar apartamento até por 6 meses. Porque, enfim, estamos com outros planos pra depois. E eu vou contando pra vocês mais, né? Mais sobre, à medida que o tempo for passando. A outra coisa que eu ia falar pra vocês é que eu estou de saída do meu trabalho atual, né, como advocate. E eu nem tinha falado isso ainda no Instagram nem nada, mas, tipo, resumindo a ópera,
não é algo assim que eu me encontrei, entendeu? É um trabalho que exige um trabalho muito necessário, claro, obviamente. Eu aprendi muito com eles e sou muito grata pela experiência, claro. Mas é um trabalho que exige realmente que você esteja alinhada, entendeu? Com isso, que você esteja conectada, porque é um trabalho muito difícil emocionalmente, mentalmente, entendeu? Então, eu já não estava mais feliz. E é isso, eu vou atualizando vocês à medida que as coisas forem acontecendo também, porque vocês sabem como eu sou, né? Eu gosto de ir atualizando aos poucos, né? Recalculando a rota, enfim, eu acho isso importante também. 6 minutos de vídeo já, só a glória. Mas eu falei pra vocês, não falei que eu tinha muita que eu tinha muita novidade pra contar. Enfim. E a próxima novidade é sobre hoje. Eu vou pintar o meu cabelo. Choque. Ele tá todo natural, o meu cabelo, né, gente? Terminei de... Eu tirei todo o resto de química que tinha quando eu fui pro Brasil. Então ele todo natural. Mas eu também não aguento mais. Tipo, não tô me aguentando mais. Eu quero mudar, entendeu? Eu sou muito de mudanças, né? Sempre fui, na verdade. Eu sempre fui muito... muito aberta a mudanças. E sempre gostei muito de mudanças. Então... eu já tô enjoada, entendeu? Do meu cabelo. E aí eu falei, não, é hora de mudar. Eu não vou ficar assim, loirona. Não vou fazer loirona. Eu quero fazer tipo um moreno iluminado, assim, sabe? Tipo um caramelo, uma coisa assim. Até pro verão, né? Que tá começando aqui já. Estamos na primavera, quase no verão. Então é isso que eu decidi, né? E aí por isso que eu tô falando só agora. Que vai ser hoje é o dia que eu vou fazer minha mudança. Porque daí não dá nem chance de ninguém falar, não, e aí eu desisti. Não, vai, que eu não sou dessas, mas assim, né, melhor eu falei, não, vou contar só, vai ser uma surpresa. Ih, sol na minha cara. Vai ser uma surpresa, então é isso, eu vou levar vocês comigo hoje. É isso, gente, cheguei aqui na academia agora, deu 8 minutos certinho. Gente, cheguei da academia, aí não tive nem tempo de falar com vocês, porque eu tinha uma reunião, né? E aí eu já fiz um açaí bowl aqui bem rápido e já fui pra reunião. Aí tô aqui agora, tirando as roupas da máquina, é só o que eu faço, é tipo roupa, olha isso. Essa trouxinha eu tava dobrando hoje de manhã, aí ainda tem mais aqui, nem tomei banho ainda, tenho que tomar banho, inclusive. Aí hoje foi, tipo, uma das minhas últimas reuniões, assim, eu vou ficar até sexta, hoje é terça. E hoje foi uma das minhas... hoje foi uma das minhas últimas reuniões do trabalho. Foi bem bonitinho que eles botaram
umas plaquinhas falando thank you, coisa e tal. Foi bem fofo, assim. E deixa eu mostrar pra vocês. Olha essa sala aqui. Não tem mais nada. A gente jogou o sofá fora. Porque essa senhorita aqui, né, senhorita? Destruiu o sofá inteiro. E o sofá já não era de uma qualidade muito boa, né? E aí a gente tava muito ruim, muito desconfortável pra sentar. Tipo, sabe o como falar? O acolchoado dele, não sei como é que ela tava todo reventado. Né, Maia? E aí a gente jogou fora o sofá e jogou também o TV stand, né? Porque também já era um como fala, o rack, né, de TV muito, muito velho e coisa e tal. E aí a gente botou as nossas mesas aqui de escritório na sala, porque no quarto, esse quarto aqui, gente, é um quarto meio que morto, né? Porque a Maia dorme aqui, né? Porque se a gente deixa ela solta, ela fica acordada durante a noite, não deixa a gente dormir, fica, tipo, pulando na porta, miando debaixo na porta de, tipo, 3, 2 horas da manhã, né, senhora? E aí não tem condições, e aí a gente tem que, tipo, colocar ela aqui, daí a caixa de areia dela tá ali, o potinho de comida tá ali, ela tem tudo aqui. E aí a gente resolveu tirar as mesas daqui, porque ela sujava tudo, ela dormia em cima, ela comia meus papéis. Enfim, né, esse quarto ficou mais um quarto meio da bagunça, né, as nossas bikes aqui, eu tava tendo minha reunião aqui, porque é mais claro. Porque os vizinhos estavam fazendo muito barulho daqui da sala, gente, pelo amor de Deus, eles são bem difíceis de conviver. E é isso, né, reunião com pijama, né, só a parte de cima. Aí é isso, a gente colocou as nossas mesinhas aqui e não sabemos se vamos comprar sofá, porque... Não sabemos se vamos comprar sofá, porque, assim... A gente não sabe quanto tempo a gente vai ficar aqui, a gente não sabe quando a gente vai se mudar, a gente não sabe o que vai acontecer, né? São muitas mudanças acontecendo, então acho que a gente vai deixar daquela forma mesmo, porque daí tem esse puff aqui. E é isso, gente. E é isso, de novo. Parei aqui agora num quartinho da bagunça, com o tapetinho aqui. Para fazer o exercício dessa menina aqui, ela é bem boa, tipo, os exercícios dela são bem da hora, assim, eu gosto do exercício de abdominal que ela faz. É o mesmo que ele que eu fiz no outro vídeo, gente. Daí é isso, são 8 minutinhos, 9, né, quase seguidos, e queima bastante. Bom, são quase 1 da tarde. E pro almoço eu vou fazer mac and cheese vegano. Tem 16 gramas de proteína. E é feito com lentilha, né? Eu acho que eu já mostrei pra vocês esse aqui, eu amo. E vou fazer nuggets vegano também, que tem... cadê? 14 gramas de proteína. Sobremesa. Olha que maravilhosa. Parece um caramelo isso aqui, gente. Eu amo. Maya, are you playing with your dad? Butterfly. Maya, ela brincando com a borboleta dela. Butterfly. Ela ama essa borboleta. É sua borboletinha, é, menininha? Eita, Maia! Eita, eita! Meu Deus, ela fica doida! Enfim, tomei banho. E vou fazer uma makezinha básica aqui, né? Pra também... sei lá, não sei, cara lavada. Vou fazer esse The Pore Fashion aqui. Da Benefit, pra fechar os poros. Gosto bastante desse produto cheinho. Vou pegar um corretivozinho agora, antes da base. E fazer aqui 3 pontinhos, 3 pontinhos. Vou passar nessa região aqui também, que tá, né, meio irritada. Essa base aqui é um CC cream, né, na verdade. Que ele também é anti-aging, né, então anti-envelhecimento. Ele é um sérum hidratante e ele também tem um protetor solar. Eu amo dessa marca aqui, ó. It. Eu amo esse produtinho aqui, essa base. Ela é muito boa. Não deixa a pele oleosa. Ela é bem da cor da minha pele. Pózinho. Esse aqui é o da Revolution. O Banana Powder. Tô amando o pozinho solto. Se eu não passar por a gente, a minha pele não segura. Minha pele é super oleosa, então pode, tipo assim, necessidade. Eu acho chique quem fala que tem pele seca. Sério, acho muito chique quem tem pele seca. Blush aqui pra tirar uma foto depois. Esses
Esse aqui é bem fofinho, é da Revolution também, um moranguinho. Um becazinho aqui, ó, iluminador da beca. Só um pontinho do lado. Eu vou vir com esse spray aqui, anti-oleosidade da Urban Decay. E aqui a sobrancelha, né, aqui também. Deixa eu botar esse espelho aqui pra eu ver. Uso esse aqui, ó. Essa pastazinha aqui da Anastasia. Anastasia. E com um pincelzinho da Anastasia, que é muito bom também. Eu só vou, tipo, fazendo um creme, meio que um espelhinho assim, sabe? Na direção da minha sobrancelha mesmo, só pra preencher as falhas. Depois eu venho com esse gelzinho aqui da Elf pra sobrancelha, só pra deixar ela no lugar mesmo, assim. Eu só vou colocando pra cima, porque é o formato que eu gosto, né? Mais arrepiadozinho. Vou botar só um pouquinho de iluminador aqui na pontinha do olho. E pegar essa sombrazinha aqui, ó, compacta. Nessa cor aqui maravilhosa. E só vou pra, com o dedo mesmo, gente. Aqui, ó. Na palma, né? No côncavo, na verdade. Coisa boba, assim, mesmo. E aí, puxo pra cá, assim, ó. Um delineadozinho aqui. Rapidinho, assim, no cantinho, só pra dar um tchau. A máscara que eu uso é essa aqui. Better Than Sex, da Too Faced. Eu amo muito essa máscara, é muito sensacional. E eu vou finalizar só com o Benetint, da Benefit. Não que, né, nem lavei minha boca, só pra quando for tirar foto depois. É isso, a gente tá pronta. Gente, tô pronta aqui, ó. Só uma makezinha básica, né, que eu mostrei pra vocês. Vestidinha aqui bonitinha, né, arrumadinha pra depois tirar foto. É, digam adeus pra esse cabelinho. Acho que vocês vão falar doida. Ai, gente, mas eu não aguento mais, sério. E é isso. É tipo umas meia horinha de distância daqui de onde eu moro. O salão. Não sei se eu vou conseguir filmar muito, que eu vou estar meio tímida, mas é isso. Ah, outra coisa que eu contei pra vocês. O Chris não sabe, então eu tô falando pra ele que eu vou encontrar com as minhas amigas. Porque eu quero fazer surpresa pra ele e gravar a reação. Então, aguardem. Mais por vir. Gente, tô loira de novo? E aí, o que, é que vocês acharam? Eu amei. E, tipo assim, ela foi super rápida, sério. Eu acho que... Eu tô chocada como aqui o processo é diferente do Brasil. Porque ela demorou, o quê? 2 horas e meia. Então... Super rápido, né? Quando eu ia pro salão no Brasil, tudo bem que era pra ficar mais loira, né? É, demorava muito. E então... Com essa, né, vai obviamente dando uma douradinha, depois ficando um pouco mais nascentando, na verdade. Eu gostei muito, eu achei que ela, tipo, arrasou, assim, né. É, talvez um pouquinho mais clarinho aqui, né, eu tava esperando um pouquinho mais caramelo, mas ela falou que ia sentar, né, que também que ela botou, né, o tonalizante, coisa e tal. Então eu acho que vai ficar muito legal. E, tipo assim, meu cabelo não estragou praticamente nada. Só tá um pouquinho durinho, assim, por conta do hairspray, né? Do como fala, do spray que ela colocou de cabelo. Mas é isso. E eu estou louca pra mostrar pro Christopher e ver se ele vai perceber qual vai ser a reação. Gente, o Christopher chegou em casa. Quero filmar a reação dele. Tô escolhida aqui, vamos ver. Baby? Hey! How's it going? You notice something different? Let me check. No, what's new? Nothing. Is it your hair? You got the highlights. Oh my gosh. Wow, it's beautiful. Can I see it? Nem notou. Nem notou. Meu Deus do céu, eu fiz essa surpresa toda, o Christopher nem notou.
Didn't even realize. No, it's subtle. Oi, gente. Já é o dia seguinte. Tô editando esse vlog aqui e ficou sem fim. Então queria agradecer por vocês terem assistido. Depois foi isso, eu cheguei em casa, o Chris não teve reação nenhuma, praticamente. Ele ficou tipo, ah, sem saber o que tinha acontecido, né? Ele só notou que eu fiquei pegando meu cabelo assim, e ele, ah, seu cabelo, não sei o quê. Mas, enfim, e é isso, meu cabelinho tá aqui, ó. Ai, tô amei, tô assim, tô me acostumando, mas amei. E é isso, deixa um comentário aqui pra mim, curte o vídeo, se inscreve no canal. E eu vou gravar mais vlogs pra vocês, se no final de semana eu vou viajar. Mostro pra vocês, tá? Beijo!